Deus, quanto sofrimento, meu Deus, que não quer passar. Quantas lágrimas rolando, mas não querem dar ouvido a Jesus. Meu Deus, quanta alegria o Senhor me deu. Meus irmãos, entrega a tua vida nas mãos do Senhor. Conversa com Deus. Fala ele assim, desse jeito. Pai, estou aqui, meu Pai. Cada dia mais eu estarei. Entrega a tua vida nas mãos do Senhor. Não tenha vergonha de falar o nome dele, porque o nosso Deus é verdadeiro, porque só ele que pode desfazer. Quanta enfermidade, Senhor, não quer parar nunca mais. Quantos já morreram, quanto tá para morrer, mas é o Senhor que pode nos ajudar. Só o Senhor é grande, é infinito, é nossa alegria, é a nossa força, é nossa esperança, é tudo que nós temos, é nosso Deus. Entregue a Deus tudo que você tem na tua vida. Conversa com Deus cada dia mais. Pergunte a Ele o que quer que faça. Fala a Deus, Pai, eu quero ficar contigo. Você entrega a tua vida enquanto pode. Não faça mal para teus irmãos, porque as mãos do Senhor podem te tocar. Faça o bem sem olhar a quem. Entrega a tua vida nas mãos de Deus.